SQL. O que é SQL? É a linguagem padrão ANSI para operação em bancos de dados relacionais. A linguagem SQL seria a mesma para todos os bancos de dados, porém, algumas empresas desenvolvedoras de bancos de dados, entre elas a Microsoft e a Oracle, fizeram aperfeiçoamentos na linguagem SQL e acabaram criando versões próprias de acesso ao seu banco de dados. Principais comandos do SQL: DDL, Data Definition Language. Create, define uma nova tabela cujo nome deve ser diferente de qualquer outro definido no mesmo esquema. Alter, altera a definição de uma tabela existente. Drop, remove tabelas do banco de dados, somente o dono pode remover a tabela. DML, Data Manipulation Language. Select, retorna linhas de uma ou mais tabelas. Insert, permite a inclusão de novas linhas na tabela. Update, muda os valores das colunas especificadas em todas as linhas que satisfazem a condição. Delete, exclui da tabela especificada as linhas que satisfazem cláusula where. DQL, linguagem de recuperação de dados. DCL, linguagem de controle de dados. Existe uma diferença entre o SQL e o SQL Server. SQL é uma linguagem universal para trabalhar com banco de dados relacional. SQL Server é um software de banco de dados da Microsoft. Base de dados. Create database. Criar uma base de dados em um servidor SQL. Show database. Listar todas as bases de dados do servidor SQL. Use dbname. Mudar de base de dados. Drop table. Table name. Para apagar uma tabela. Manipulação. Select asterisco from table name para ver toda a informação de uma tabela. Show columns from table name. Retorna a informação das colunas e as respectivas colunas da tabela especificada. Update. Table name. Set field name. Para atualizar a informação de uma tabela. Delete from table name. Where field name. Apagar linhas de uma tabela. Alter table. Table name. Drop column. Column name. Apagar uma coluna. Aqui nós temos um exemplo de tabela. Insert into empregados. O nome, data de nascimento, salário, cidade, estado, valos José, data de nascimento 5/14/1965, salário R$1.000, cidade Brasília, estado Distrito Federal.